Olá a todos, bem-vindos ao Coffee Paste. Eu sou o Pedro Mendes e a minha convidada hoje é a criadora Bruna Carvalho, que vai apresentar no dia 15 de janeiro na Biblioteca de Mervila a sua mais recente peça, Nunca Mais Um Outro Agora. Olá, Bruna, e muito obrigado Olá. por ter uns minutos a conversar comigo. Obrigada eu pelo convite. Ora, é essa. Então, em primeiro lugar, eu gostava que nos falasses um pouco do teu percurso artístico, para enquadrar um pouco a nossa conversa. Pode ser? Ok, sim. Eu comecei por estudar música no Hot Club, na escola de jazz. Um instrumento de bateria. Pronto, em miúda já tinha feito aulas de dança e de música, mas coisas mais como hobby. Assim, mais a sério foi quando entrei no Hot Club, em 2002. E depois, nessa altura, também continuei a fazer aulas de dança e às tantas comecei a trabalhar com outros criadores como intérprete e como música. Foi assim o início do meu percurso. Depois eu, mais à frente, depois de estar uns anos a trabalhar como intérprete e às vezes fazer alguma co-criação em bandas sonoras, mas coisas mais pequenas, quis fazer então uma formação mais para a criação performativa e foi quando fiz o PACAP no Fórum Dança, o PACAP 1. Pronto, e foi aí que comecei a desenvolver mais a sério as minhas próprias criações. Pronto, a partir daí, fiz a minha primeira peça assim de longa duração e foi sempre andar, não parei mais. Agora acabei o curso de produção, que é diferente, é outra área, mas que é complementar, não é? Pronto, e que também é uma coisa que eu achei que era importante para o meu percurso. Fizeste o curso também no Fórum Dança, verdade? Sim, eu do Fórum Dança, ou seja, PAE, sim. Exatamente, exatamente. Sim. Então, falando agora um pouco desta peça que estás aqui à conversa, como é que surge esta criação Nunca Mais Um Outro Agora? Como é que ela te surge na Olha, ela surgiu até no fundo, de uma conversa que eu tive com uma pessoa mais velha, que me dizia que só se apercebia da idade que tinha quando se olhava para o espelho, porque via as marcas no corpo. E eu, era uma coisa com que eu já trabalhava, no fundo, o tempo, isto de mexer com o tempo, que é disso que se trata esta peça. Era uma coisa com que eu já trabalhava na bateria. É um instrumento rítmico, é um instrumento que trabalha o tempo, pronto. E que o quebra e que o retoma e que, pronto. E depois essa conversa fez-me pensar um bocado numa coisa que eu às vezes já sentia quando tocava, que conseguia estar a vários tempos ao mesmo tempo. Pronto. É que eu conseguia estar a fazer com os quatro membros do meu corpo uma coisa diferente ao mesmo tempo, pronto. E estar quase que não. Pronto, e mesmo quando tive essa conversa, pus-me a pensar nessa questão de nós estarmos a viver um presente que só nos apercebemos dele num espelho, ou seja, podemos sentir que temos outra idade, podemos projetar muitas coisas para a frente, podemos estar a viver muito nas memórias e estar muito no passado, podemos viajar no tempo, quase como se ele fosse uma coisa que não é fixa, que não é o relógio que o dita, que é maleável e que pode aparecer de várias formas. E eu quis mexer um pouco com isso, e foi assim que nasceu esta peça. Esse fascínio, podemos chamar, com o tempo, com o tema do tempo, veio-te dessa conversa com essa tal pessoa? Ou já tinhas pensado nesse tema Não, antes? eram coisas que eu já trabalhava e pensava, mesmo até por causa do instrumento e tudo, não é? Pronto, e acho que mesmo até como quando trabalhava em intérprete, as coisas parecem que acontecem a tempos diferentes quando fazemos ou quando vemos. Pronto, eu tenho sempre, há sempre essa relação aí, mesmo enquanto estava a trabalhar como intérprete, senti sempre esse chamamento por esse tema. E como é que vamos ver esse tema tempo traduzido em palco, sem revelar-te demasiado, mas Foi. como é que fazes esse exercício de transpor? Pois eu tentei pegar, eu para esta peça também na construção da banda sonora, que foi feita a paralelo com a coreografia, eu peguei num instrumento que também tem respirações múltiplas, que é a concertina. E trabalhei essa banda sonora com um instrumentista, o João Gigante, e propunha-lhe várias coisas de tempo, lá está, vários exercícios. De coisas que eu já estava a imaginar na minha cabeça depois para aplicar na parte coreográfica. E fui criando as duas coisas ao mesmo tempo. Pronto, e o que eu fiz então foi esses exercícios
também aplicá-los depois com as intérpretes. Nós estamos quatro intérpretes em palco e eu criei sets múltiplos onde tens tanto uma assertividade como um caos, mas por vezes um caos dentro de um tempo assertivo ou um movimento assertivo dentro de um tempo de caos, e quis misturar essas coisas no mesmo momento. Pronto, isto sem estar a revelar muito depois como é que eu fiz isso. Pronto. E foi também desafiar as pessoas a fazer esses exercícios, e a partir daí, daquilo que também fui lendo das pessoas, também fui montando a coisa e do que elas também me traziam um pouco, né? Okay. Eu, pelo que eu fui lendo sobre esta peça, parece-me que há três elementos importantes, que é a dança, desde logo, sim, e depois a música, que tu já falaste um pouco, e a iluminação em terceiro lugar. Sim, a iluminação Qual é também. que função atribuis a cada uma destes três componentes no todo do espetáculo? Olha, às vezes é difícil porque aquilo dilui-se um pouco. Eu, quando começo a imaginar as peças, começo a imaginá-las no todo já. Começo a ver os movimentos a acontecer com os sons e com as imagens que eu quero, e que depois crio com as luzes e com o desenho de luz do criador, do desenho de luz, neste caso o Zeca Iglesias. E eu tento ligar aquilo tudo. No fundo, eu faço essa ligação toda na minha cabeça, e depois, quando chego ao estúdio, já sei basicamente aquilo que eu quero. Depois é mais uma questão de tentativa e erro, se dá, se não dá, se é possível, se não é possível, se há condições, se não há. Mas a luz, por exemplo, cria muito o cenário em si, até da peça, não é? A luz, ela é que define aquilo que nós vamos ver, não é? E ela é que cria formas e distâncias e dinâmicas nas coisas. E depois eu ligo, bem, o movimento com a música é uma coisa que eu já faço desde sempre e que nas minhas peças é bastante, acho que evidente. E lá está, foi como eu te disse, crio em paralelo. Depois a luz, é isso, imagino e proponho e tento traduzir ao máximo aquilo que imaginei. Pronto, e ligar também com, claro, a luz traduz momentos da coreografia ou do som, da intensidade, às coisas, né? Pronto. Totalmente. Claro. Tu, neste trabalho, assumes várias funções: Sim. criação, os figurinos, a direção musical, edição, a montagem, a sonoplastia. Tu gostas deste papel mais abrangente ou foi uma questão Sim. mais circunstancial? Gostas de Não. assumir vários papéis em cada criação? Assim, eu gosto. Às vezes tenho que delegar coisas porque não dá. Neste caso, até devia ter delegado mais algumas porque foi muito puxado, porque as residências foram muito seguidas. Mas gosto de fazer as várias coisas, gosto, ou pelo menos estar por dentro de tudo. No fundo, eu sinto mesmo que é uma criação minha e eu quero estar ali a par daquilo tudo e saber tudo, como é que está a ser feito, como é que não está. Mesmo aquilo onde eu não tenho tanto o dedo, gosto de saber. Para mim é importante. Mas gosto de estar a fazer tudo. Para mim, fazer a música, a coreografia, estar também a interferir com a luz, estar a mexer um pouco no figurino, é importante. Para mim é importante. Sim. Se eu te pedir um desejo para a dança para os tempos mais próximos, o que é que tu me dirias? Se eu, desculpando. Se eu te pedir um desejo para a dança para os tempos mais próximos. Olha, desejo muitas coisas para a dança, mas acho que especialmente que ela tenha cada vez mais espaço para acontecer, sem, por ser dança, sem se explicar, se calhar, não sei, onde ter que se explicar tanto. Digo, pronto, por ser dança em si, pela dança em si. Pronto, não sei Não, certo. É um desejo se me legítimo, legítimo. faço entender, Certo, mas certo. acho que sim, que é uma coisa. O lado mais, talvez, se calhar, é o lado mais poético ou mais da coisa, mas sim, no fundo, para mim, a questão da dança é muito. É uma coisa de sentir muito o que estás a fazer, mais às vezes até do que falar sobre, sabes? Pronto, e é um pouco nesse sentido que eu digo isto. Gosto de a ver quando ela, e acho que é bom que ela continue, que ela existe, não é? Nesse sentido, mas que ela continue a ter esse,
esse espaço e cada vez mais ser a dança pela dança, pelo que ela nos faz sentir. E hoje em dia que também temos pouco, até temos tido poucas hipóteses com tudo o que se tem passado, só de ir dançar, não é? Por exemplo. E eu sinto falta disso, sei lá, talvez um pouco por isso também, né? Só de poder estar a dançar e nada mais. Que assim seja. Bruna, muito obrigado, foi um gosto falar contigo. Obrigada, eu gosto, foi meu.